Que é isso, Francinal? Tu vai comer esse tanto de comida, tu não vai morrer não, empanzinado com essa comida todinha. Ainda vou repetir. Nossa, tá Ainda vou muito gostoso, repetir. hein? Ainda vou repetir. Para de ficar comendo muito. Vou repetir. E essa comida aí é o que que tem aí? Vou repetir. Hein? Vou repetir. Para! Vou repetir. Pessoal, se gostou, se inscreva e deixa o like Vou aí para sinal repetir. saboreando essa deliciosa comida, ó. E vou repetir.